Agora eu vou contar pra vocês uma dica, mas que faz toda a diferença na hora de editar um vídeo. Colocar efeitos sonoros. Eu vou mostrar pra vocês aonde é que vocês encontram esses efeitos. Vocês encontram milhares de efeitos no site www.freesfx.co.uk. Então basta que vocês entrem aqui e façam o cadastro de vocês, e eu vou fazer agora para mostrar como é que ele funciona. Você vai selecionar aqui que você concorda e continuar. Pronto, esse site é totalmente gratuito, então basta que você venha aqui em Sound Effects e você vai ter milhares para você procurar. São realmente muitos, então mais uma vez, não tenham preguiça de entrar em cada um deles e selecionar. A grande diferença de fazer um vídeo bem feito e um vídeo que não é tão legal é, de certa forma, a preguiça que a pessoa tem de procurar esse tipo de coisa. Então você tem realmente que ficar bastante tempo procurando uma música bacana, e o mesmo acontece para o efeito sonoro. Você tem realmente que entrar em cada um deles e procurar o melhor efeito sonoro. Eu vou mostrar para vocês agora alguns exemplos. Por exemplo, em um vídeo de Natal, a gente poderia pegar esse som aqui, ó. Em um vídeo de terror, por exemplo, a gente poderia utilizar esse aqui. Ou você também pode utilizar barulhinhos pequenos, como por exemplo esse aqui, ó. Por exemplo, esse tipo de barulho serve muito bem na hora de fazer uma passagem entre um vídeo e outro. E esse barulho está em uma categoria que não tem nada a ver com isso, mas que você pode utilizar sim para fazer uma passagem e ninguém nem vai perceber que era um barulho de outra categoria. Por exemplo, eu gostei desse som aqui, então eu vou baixar ele. Para baixar é muito simples, basta que eu venha aqui em Download MP3, concordar com os termos, e pronto, eu já baixei o som. Então ele é realmente muito simples de usar, muito fácil, e com certeza vai fazer uma grande diferença no seu vídeo.